meu rosto no pinguim do pai. Não tão rápido, Talking Nano malvado, você sabe o que é hoje? Hoje É dia de castigo. por favor, não faça um dia de castigo. Eu não importa, hoje eu vou te dar um dia de castigo. Primeiro castigo, fazendo você comer a pimenta. A minha boca tá queimando. Ai. Segundo castigo, ouvir música super alta em volume muito alto. Terceiro castigo, Talking Nano vai bater em você. Quatro castigo, destruindo seu computador. Ah não, destruiu meu joguinho. Último castigo, tomando um banho de água extremamente fria. Desliga. Agora vai para o seu quarto.